você pode ter a casa repleta de amigos, paredes e pisos cobertos de bens. Eu sei que jamais eu provado serei além do que eu possa suportar. Pois eu sei que jamais eu provado serei além do que eu possa suportar. Pelo seu silêncio, descobrindo que não há razão para viver sem se encontrar. Jesus Cristo vem. Está chegando a hora.